Poderia ser um dia normal para qualquer um. Mas para mim, não. A movimentação era de sempre, mas nesse dia, eu não iria ser visitado, como todos os finais de semana, pela minha mãe. Era chegado o dia da minha volta. Da minha volta à realidade. Aquela tapa nas costas, ao mesmo tempo em que me alertava da liberdade, me empurrava para uma realidade que eu já esperava. Aqueles poucos passos pareciam quilômetros. Eu já não estava mais algemado, porém me sentia preso a tantas coisas. Eu só queria sair dali o mais rápido possível e mostrar para todos que, uma vez bandido, eu nunca mais seria obrigado a ser bandido. E enfim, eu recebi a liberdade, não só no papel, mas na alma. Eu não estava bem mentalmente para sair dali, mas me agarrei na minha mãe e nela eu me senti forte. Afinal, a partir daqui, eu precisaria ser. Esperei tanto tempo por esse dia, meu filho. Quantas vezes eu me senti sozinha aqui nessa cozinha? Deixa de besteira, mãe. Já passou. Aliás, eu não devo mais nada a seu ninguém. Ah, não deve mesmo não, viu? E que bom, meu filho. Que bom que a lição foi dada, né? Ah, aprendi sim. O problema não foi esse, minha mãe. O problema foi se manter firme, negando tudo de ruim que ali dentro existia. Melhor, existe. É, mas o meu padrinho Frei Damião foi fiel às minhas orações, meu filho. Tomara que ele seja fiel às minhas, minha mãe. Vou precisar. É, meu filho, vai precisar mesmo, viu? O café com pão poderia ser o mesmo da prisão, mas agora era em casa e o melhor, o da dona Silene. E como a vida precisava continuar, era chegado o dia de começar a mudança que eu mesmo me coloquei a ser. Como já esperava, não seria nada fácil, e não foi. A porta que eu entrava, eu saía. A diferença era que muito mais desacreditado do que antes. Cadinho, um amigo meu no tempo da bandidagem, parecia me cercar de longe. Sempre, o tempo todo. É, fala, Cadinho. Já faz um tempo que eu saí, né? Como tá sabendo aí. Faz um tempo e tô entregando o meu currículo aí nas empresas, boy.
E aí, boy? Ah, e aí nada, né, boy? Você acha que os comerciantes vão confiar num ex-presidiário? É o que eu te falo, cara. Chega aí, chega aí, chega aí. Já dizia a minha mãe, quando o diabo não vem, manda o secretário. Pois bem, era ele. Sempre tinha algo a propor. Mas, claro, algo do mal. Seja vosso nome, é nós, vosso rei. Seja minha mãe, como sempre, muito religiosa. E devota de tudo o que era santo, vivia a rezar por mim. Tinha até um porta-retrato meu, do lado dos santos dela, mas de volta para casa. Eu precisaria ao menos chegar bem em casa. É aqui que mora Cléber Soares da Silva? Que é? Que foi? Valeu, meu padrinho Frederico. Para descontrair ao mesmo tempo despistar a véia. Sou eu, minha mãe. Do dia horrível. A senhora tinha pensado que eu tinha feito merda, né? Mania feia. Eu resolvi assustá-la. Oh, meu filho. Claro, de brincadeira. Até disso já tinha me esquecido. Dessas suas brincadeiras, viu? Mas me conte, como é que foi o seu dia? Ah, foi como se esperava, né, minha mãe? Ninguém me atendeu de verdade. Mas também quem é que vai querer um ex-presidiário? Eles acham que uma vez bandido, sempre bandido. Foi assim que me ensinaram lá na cadeia. Mas eu tô aqui, ó, fazendo diferente do que me ensinaram. Mas não fica assim não, viu, meu filho? Não fica assim não, que vai dar tudo certo. Foi assim que aconteceu, minha mãe. A senhora me ensinou a viver certo e eu fiz o que? O errado. A senhora me ensinou a verdade e eu fui lá e fiz o quê? Só as mentiras. Foi assim que me disseram lá na cadeia. Uma vez bandido, nunca mais eu seria homem de bem. Mas como eu sou de bancar o contrário, né? Tá aqui, ó. Homem de bem. Ah, minha mãe, ninguém acredita em mim, não. Ninguém, minha mãe. Fearful's fears.
passei a minha vida toda fazendo tudo ao contrário do que minha mãe me pedia. Dessa vez, eu atendi a ela. Lá fui eu vender essas tapiocas, as tapiocas da Dona Ancilé. Lá estava eu na rua novamente, dessa vez para vender. Mas eu estava ali mais pela minha mãe, porque pensando bem, eu me sentia ainda preso por vários motivos. Eu me sentia perseguido o tempo todo, por todos, pela polícia, amigos, sociedade. Só não esperava que minha mãe naquele dia estaria a me seguir. E por quê? Por que ela estaria me seguindo? Voltar àquela feira, que por várias vezes eu estive ali para assaltar, para vender tapioca, isso foi fácil. O difícil foi o povo comprar. Não sei se era impressão minha, mas as pessoas de longe pareciam me olhar de rabo de olho, fingindo minha não existência ali. Eu só diga rápido que eu tô apressado. Tá certo, meu filho. É porque ali embaixo tem um rapaiato vendendo tapioca. Tá bem ali. O senhor já vai ver quando descer. Só tem ele vendendo tapioca lá. É meu filho, moço, viu? Acabou de sair do presídio, moço. Não deu emprego. Oi. Ai, moço, o que eu quero do senhor não é muita coisa, não. Repara, o senhor pega esse dinheiro e compra a tapioca dele? Moço, é pra ver se ele pega gosto da coisa, viu? E fica trabalhando. Oi, moço, é muito importante pra mim. É muito importante pra ele. Faça isso por mim, moço. Faça. Ajude meu filho. Ajude o meu filho, moço. Muito obrigada, viu, moço? Muito obrigada. Obrigado, viu? Obrigado, moço. Tapioca! Opa, rapaz, ouro. Cadê a tapioca? Uma. Só uma? Ah, o que você tiver aí. São duas. Ah, pode ser, pode ser. Tudo bem. Mas eu não tenho um saco. Tranquilo, relaxe. Não tem problema, não. É. É seu primeiro dia aqui? Sim, sim. O meu primeiro dia, sim. Quem faz essas tapiocas? É minha mãe, Dona Silene. Ah, você tá ajudando ela? Isso. Muito bom. Bom você ajudar ela, isso mesmo. Então pode ficar com... Com tudo? Tiver, exatamente, com tudo. Não tem problema nenhum, não. Pode ficar e... Muito bom você tá fazendo isso aí. Porque obrigado. O mais difícil é isso. Porque com coragem nisso e superar as frustrações. Mas você vai conseguir. Boa sorte aí, viu? Obrigado, senhor. Obrigado. Pronto. Tapioca! Tapioca! Sem entender como, as pessoas começaram a comprar as minhas tapiocas e aquilo dali acendeu uma esperança no meu coração. A esperança de que eu estava no caminho certo. E que eu poderia continuar a minha mudança de vida. Tapioca! Tapioca, tapioca, tapioca. A sensação era de dever cumprido naquele dia. Mas também era de que algo estava um pouco errado. Ou melhor, a qualquer momento, algo poderia dar errado. Alma penada, vivia entre becos, entre a vida e a morte também, pela vida que um dia eu já pertenci. Eu teria que cruzar com ele a qualquer dia, porém, o bicho era muito sinistro. Fim de mais um dia, e eu lá estava indo para casa. Dessa vez, mais acreditado. Acreditado de mim mesmo. Eu voltaria ali naquela feira vários outros dias para continuar as vendas das tapiocas. E claro, a mudança que me propus. Só que antes eu precisava resolver aquela parada com o Cadinho. Get him up. One run.
poderia ser um dia normal para qualquer um. Mas para mim, não.